começando o Upside Down dessa semana. E hoje eu vou falar sobre elementos retrôs. E quando eu penso nisso, nada melhor do que falar sobre um objeto cerâmico que é o Cobogó. E para isso, eu fui visitar lá a Ladilha Arte, onde eu vi inúmeros modelos diferenciados. Que os cobogós são aquelas peças que faziam muito sucesso antigamente, que tinham na casa dos nossos pais, dos nossos avós, e estão voltando no mercado com tudo, gente. E logo após também eu vou mostrar para vocês a visita que eu fiz na sede da revista Living, que eu vou mostrar um pouquinho dos lançamentos da edição de julho, e também vou mostrar para vocês um pouquinho do ambiente que eu participei na mostra Living Casa Decorada. Então não perca o programa hoje, que está muito interessante. Hoje estou aqui com meu parceiro Ladilha Arte, como vocês estão olhando. E hoje eu vou falar de uma coisa que eu adoro. São cobogós. Cobogós, na realidade, são essas estruturas cerâmicas que nós temos aqui, que eram muito utilizadas nos anos 60, nas casas, né, para fazer divisórias e também para fazer como se fosse paredes. E esse ano, eu acho que mesmo no passado, está voltando com tudo no nosso mercado. Eu, se vocês estão visualizando aí agora na imagem, na Casa e Companhia de 2011, quando eu fiz o meu espaço Passatempo, Tempo Passa, eu já utilizei esses cobogós que eu comprei no Cemitério dos Azulejos, que eu tenho sempre esse apelo retrô. E eu fiquei grato porque eu fiquei muito feliz que isso está começando a voltar no mercado de novo. Então, para mim que gosto de trabalhar com esse material do vintage, trabalhar com esse material retrô, chegar aqui na Ladilha Arte e ver essa infinidade de modelos, infinidade de cores, para mim é uma alegria. Então, assim, é mais diferenciação que a gente pode utilizar nos nossos projetos. Eu posso utilizar eles externo, internamente. Então, assim, é muito interessante o formato deles. Então, assim, gente, ó, tem diversos tamanhos, né? Diversas cores, diversos formatos, né? E essa parte de divisórias também é legal. Por exemplo, esse aqui, ó, olha só, ó, olhem que legal, ó. Tem esses modos que a gente vai conseguindo se encaixar, a gente vai encaixando e vai se formando divisórias. Então, olha só que interessante, a gente pode trabalhar dentro de uma sala de estar, dentro de um quarto, dentro do dormitório, para fazer divisão, por exemplo, que pode dividir o banheiro da banheira, o estar do jantar, né? O closet da parte do dormitório. E olha só que legal essa caixa aqui, ó, que parece bolinha de bilhar, mas não é bolinha de bilhar, né? Isso aqui que a gente consegue definir as cores que a gente pode aceitar aqui nos acabamentos. Então tem verde, amarelo, azul, preto, laranja, tem o roxo, tem o salmão, tem o amarelo, tem o verde, o vermelho, uma infinidade. Então, assim, é muito interessante que a gente pode fazer essa brincadeira completa, né, com os cobogós. E ele dá apesar de ele ter esse apelo retrô, ele deixa o nosso ambiente moderno, inusitado. Aqui atrás também, olha, gente, eu deixei vários outros modelos para a gente estar visualizando aqui, ó. E olha só os formatos dele. A gente trabalhando com luz, com luz, olha que o laranja, o amarelo, o formato dele, assim, eles são todos inusitados. E olha só que legal esse aqui, gente. Esse aqui, ele também tem uma linguagem de azulejo português. E esse ano também, que eu fui na Revestir em São Paulo, em março, os cobogós dominaram, né, a feira Revestir em São Paulo. Era cobogós para todos os lados. Então isso marca exatamente a tendência que está entrando no mercado, e com certeza vocês podem ver que eles estarão inseridos nos meus projetos. Porque já é uma coisa que há muito tempo eu já curtia, eu já gostava, e agora eles sendo relançados, ficam muito mais interessantes, porque naquela casa cor que eu falei, eu tive que buscar no Cemitério dos Azulejos, porque eles não tinham, eles não existiam. E agora, gente, eu fico muito feliz por estar podendo utilizar. E um cobogó que particularmente eu gosto é esse aqui. Olha só, ele tem o símbolo do infinito. Então, infinitamente coisas boas na nossa residência, no nosso escritório e tudo mais. E eu me apaixonei por ele. Não sei se não vai ser ele que eu vou colocar agora como divisória lá no meu escritório também, dividindo ali a sala dos arquitetos com a copa. E eu acho ele bem interessante, porque é bem isso.
ele tem um símbolo do infinito. Eu acho que ele também, ele diz muitas coisas, né? Então, é bem isso que eu queria dizer para vocês hoje. Fico bem feliz com esses vários lançamentos que aqui a Ladrilhate está proporcionando para nós, arquitetos. Eu tenho certeza que já é um sucesso. A gente pode ver em alguns projetos de colegas meus que já estão utilizando e fica uma proposta super interessante. E agora eu vou deixar vocês visualizando também um pouquinho desses elementos com um pouco mais detalhe e também algumas paredes que aqui na Ladrilhate também ela já está montada como divisória. Então fique com essas imagens que estão bem interessantes. A minha casa... A minha casa? A minha casa tem que ter alegria. Tem que ser sem hora pra ir embora. Tem que ser muito moderna. Tem que ser cheia de vida. Tem que ser compartilhada. Aqui na sede da Revista Livre, nesse ambiente aqui, que é uma cozinha gourmet, que foi projeto do meu escritório aqui para ler Revista Livre. O que na realidade a Livre fez aqui? O ano passado eu fiquei super feliz que eu fui convidado, entre outros arquitetos também, colegas meus muito queridos, para cada arquiteto criar um ambiente aqui na mostra. E logo, logo, acredito que a Márcia da Revista Livre vai estar refazendo também os ambientes e convidando outros profissionais também para fazer essa parceria com ela. Eu acho que fica uma proposta bem inusitada também, bem interessante. E aqui, como sempre, o meu parceiro foi a Todeschini, onde eu fiz essa cozinha. Eu trabalhei com aqui o ouro preto, eu trabalhei a laca amarela, trabalhei com elementos também no dourado. A minha bancada aqui também, ela é toda de silestone, foi a silestone que me ofereceu. Eu tenho um cooktop também posicionado aqui na ponta, em cima também, como aqui não vai ser feito frituras, nem muitas dessas coisas, eu coloquei aqui um pendente posicionado aqui para dar esse conceito diferenciado. Criei uma sanca aqui nessa parte. Aqui também eu deixei o forno, eu deixei o micro-ondas, aqui embaixo tem toda a parte de equipamentos, aqui embaixo eu fiz uma bancada de refeições mais baixas, né? Então aqui exatamente para as pessoas poderem receber convidados, né? Fazerem almoços, né? Algo mais descontraído. Então eu quis mostrar um pouquinho aqui para você desse meu ambiente. Mas hoje eu estou aqui na Living exatamente para mostrar aqui para vocês, que a Livre é meu parceiro, né? A Revista Livre desse mês, né? Que já está nas bancas, com ambientes incríveis aqui, que ela está mostrando aqui os ambientes da Casa Cor São Paulo e da Casa Cor de Santa Catarina. Logo, logo, acredito que vai ter alguns ambientes também aqui da Casa Cor Rio Grande do Sul, né? E também aqui a revista, sempre linda, sempre maravilhosa, né? Eu estava mostrando também matérias para assistir e vestir, luxo contemporâneo, Invete Marcante, A Magia da Suíça, Raclette,
né, várias matérias bem interessantes. E assim, ó, a revista Living é uma revista super conceituada, com matérias bem legais, bem inusitadas, que eles estão sempre estudando e pontuando com as melhores matérias, que são bem interessantes. E na matéria, e na edição do mês passado, de junho, o que, que a revista Living fez, que eu achei super legal, que eu fui convidado com muito carinho. Ela fez uma reportagem junto com a Car House, né, e ela fez uma mescla do carro, do mercado do objeto de desejo, e aliado também com a parte de arquitetura. Então, por isso, ela convidou alguns arquitetos. Aqui no caso, por exemplo, nessa página aqui tem o Fernando Thun, né, tem aqui também a Luana Fernandes, né, tem aqui a Ana Paula Cury, tem o Francisco Frank. Aqui também foram convidadas a Ana Malha, a Tamara Rodrigues, e aqui a Claine de Mello, minha querida Claine de Mello, e aqui estou eu, Rogério Pandolfo, né? Então foi super legal participar disso, dessa proposta. Foi um dia bem interessante, onde eu me senti um pouquinho modelo, né? Foi bem legal. A gente fez essa brincadeira, né, que assim, na verdade é um trabalho sério, mas foi legal porque a gente fez essa mescla interativa, assim, porque foi legal porque a gente mostrou o mercado do luxo, que é o carro, lá da Car House, com propostas de arquitetura e essa ligação com os arquitetos, né? Então toda essa proposta ficou bem interessante aqui da revista Living. Então a revista Living, eu acho que é isso, né? Não é só também matérias de arquitetura, é todo um conceito mais geral, né? E aqui também, essa aqui é a revista, né? Revista Living, né? Que foi o Living Casa Decorada, que foi essa proposta que eu estava falando para vocês aqui. E essa aqui foi a página do meu ambiente aqui, que foi da Cozinha Prática. Então que ela fez essa proposta toda aqui também. E algo bem interessante agora da Living é o Anuário 2015 Living, que vai ser lançado em novembro, né? Onde vai ter vários profissionais mais renomados do nosso estado. Inclusive um artista bem conceituado vai estar fazendo a arte da capa. Então, arte é usar, é inovar e se reinventar. Então, aguardem que esse Anuário 2015 vai ser de muito sucesso, e a revista Living está lançando ele agora em novembro no mercado. Então, espero que vocês tenham gostado aqui da minha cozinha prática, que eu projetei aqui com muito carinho aqui na Living Casa Decorada. E se vocês precisarem sempre de novidades e atualizações, pode contar sempre com a revista Living, que é a minha revista de cabeceira. Tá bom, gente? Obrigadão. Ah, que pena, acabou a Upside Down dessa semana. Mas, como sempre, eu quero agradecer aos meus parceiros. Primeiramente, a revista Living, onde eu estou nesse ambiente aqui maravilhoso, aqui da Living Casa Decorada. E também agradecer a Toda Skin, a Brulho Iluminação, a Ladrilharte, a Macrovision e a Castelato. Então, gente, tenham uma ótima semana, fiquem bem e toda energia maravilhosa para você durante essa semana. Um grande beijo, tchau!